Quanto tempo você trabalha com carvão, Silvão? 10 anos. 10 anos. Como é que é esse processo aqui? Você corta, faz primeiro o forno, como é que é? O nome disso é forno, como é que é? É forno. Você tem... Isso é todo um processo. Primeiro, madeira. Preocupação importante hoje. Nativo, zero. Só aproveitamento. Madeira de rua, a gente não trabalha com nativo. E nativo, só se for com autorização. A gente faz todo o processo, corta a madeira, traz, coloca aí, depois põe para cozinhar, ou seja, carbonizar, né? Vai carbonizando aí, até dar o ponto. Depois que dá o ponto, a gente simplesmente espera parar, esfriar, igual aquele que você vai ver abrir ali agora, aí já vai sair o carvão pronto. E quanto tempo que fica cozinhando? Varia de madeira a madeira. Por exemplo, esse aqui e aquele lá foi aceso junto, o de lá já tá parado, esse aqui ainda vai 2 dias para parar. Já tivemos situação aí de forno ficar 15 dias, né, Ben? 15 dias, se for madeira verde. E como é que você sabe que tá pronto? Fumaça. Ah. O que acontece? Todo um processo. Lá em cima tem umas baianas e a gente vem fechando. Quando aqui parar de fumaçar, você vai tampar. Parou de fumaçar lá, vai tampando. Se você olhar aqui por cima, quando parar de fumaçar, você vai ver que lá embaixo tá só a brasa, que é o carvão. Aí é a hora de tampar. Mas o fogo não vai na madeira. Fica o tempo todo na madeira. Na madeira mesmo. E não queima, não? Assim, de quanto de carboniza. Para queimar, só se der alguma vazão de oxigênio aí para dentro. Além do que deve. O oxigênio tem que ter, né? Mas nunca além do que pode. Aí é, tá, se queima. Não tiver oxigênio, ele apaga, né? É. O oxigênio dele tem que ser controlado. Se você deixar um buraco muito aberto lá naquela porta, ele vai queimar. É um processo do... Como se diz... Nós já tentamos colocar uma parede de vidro para ver se conseguia ver, mas você não consegue ver nada. O processo. Mas não tem explicação. Eu não consigo, até eu que trabalho há 10 anos com carvão, não achei a explicação de como que o fogo não queima. Rapaz, pensa num cara que andava no terno, na gravata, um dia caiu no meio do mato. Eu nasci no interior, não conhecia de carvão, mas cheguei aqui e encontrei um amigo numa situação difícil e ele precisava de um trator. Fui lá e comprei um trator e pus na mão dele para ir trabalhar. E com ele eu aprendi. Eu explico para você, eu aprendi com um amigo que precisava de fazer carvão, que ele já vivia do carvão. Aí ele morreu e eu continuei.